É absolutamente lamentável o que a gente está vendo hoje, quando um tribunal como o TRF2 determina a prisão do ex-presidente para dar o exemplo. Eu não conheço a categoria penal, não conheço esse tipo de prisão. Prisão é prisão preventiva para evitar a fuga ou é prisão por condenação. Não quero aqui defender que o presidente Michel Temer deixou de fazer ou fez qualquer crime. Mas o fato é que não se pode continuar havendo esse tipo de prisão arbitrária. E aí, senhora presidente, eu vou inclusive pedir mais alguns segundos para dizer que também deveria estar solto o ex-presidente Lula por conta da sentença que recebeu no STJ. Mas a vara de execuções penais de Curitiba, articulada politicamente, mantém o ex-presidente Lula preso. Já deveria estar solto e é o que nós estamos vendo, é a atuação política de setores da justiça brasileira. Nosso protesto.